Ciao, benvenuto, benvenuta sul mio canale Italia con Ana Paola. Muito bem-vindo aqui no meu canal Italia con Ana Paola. Eu sou Ana Paola, professora de italiano especializada no ensino de italiano para falantes de língua portuguesa. E se você ama italiano, então fica por aqui. Me siga também nas outras redes sociais, no Instagram. Ali tem stories, tem dicas novas todos os dias. E hoje nós teremos uma aula completa aqui no YouTube, uma aula que uma estudante de italiano pediu. Ela pediu análise de uma música, e esse é um quadro muito amado por aqui. Estudo da língua italiana com a música através, não necessariamente da tradução, mas do estudo das palavras, das estruturas da língua italiana. E essa pessoa que me segue lá no Instagram me pediu através de uma mensagem de estudarmos essa música dos anos 70. É uma música muito romântica, muito bonita, que me faz lembrar a minha infância, porque o meu pai tinha um disco de italiano e essa era uma das músicas que ele costumava ouvir. Meus pais, na realidade. A música se chama Tornerò. Tornerò. Se você assistiu às últimas aulas, você vai se lembrar, porque nós vimos através do estudo de uma outra música, nós vimos como funciona o tempo futuro no italiano. Então, neste caso, tornerò, se você assistiu, você vai se lembrar que o verbo, quando termina com o, desse jeitinho assim, significa futuro na primeira pessoa, ou seja, io tornerò. Então você não precisa dizer io tornerò, você diga somente tornerò, que significa eu voltarei, ok? Então neste caso, tornerò é futuro, é algo que acontecerá no futuro. Então vamos ver a letra dessa música e a gente vai também focar bastante aí nos sons, na fonética. Começa, né, o texto, a letra dessa canção começa desse jeito aqui, ó. Rivedo ancora il treno, rivedo ancora il treno. Precisa aqui dizer quem revê o trem? Né? Rivedo ancora il treno. Não precisa dizer quem, porque é io rivedo. Rivedere significa rever. Então, neste caso, eu revejo, puxando ali a memória, ele revê ainda o trem. Rivedo ancora il treno allontanarsi. Eu revejo ainda o trem afastar-se. Olha só, algo que está longe, no italiano se diz que é lontano. Allontanarsi é afastar-se, ok? E tu che asciughi quella lacrima? E você che enxuga? Olha aqui, tu asciughi. Asciugare è enxugar. Então, io asciugo, tu asciughi. Terminando ali com i. Se você ouvir um verbo terminando com i, se refere a tu, ok? Segunda pessoa. E tu che asciughi quella lacrima? E você che enxuga aquela lacrima? Tornerò. Voltarei. Come è possibile un anno senza te? Como é possível um ano sem você? Como é possibile? Olha só, esse como é possibile, houve essa junção aqui. Na realidade, isso daqui é come è possibile. Para não, né, para unir aí o som, para ficar algo mais fluido de se falar, então come è possibile un anno senza te? Então, o que a língua italiana faz? Une essas duas palavras desse jeitinho aqui, ó, fazendo cair aquele e do come, e aí fica um som só. Fica assim, ó, come, come, em vez de come è, come. Então, vamos lá. Rivedo ancora il treno. Esse il, a palavrinha que termina com L no final da palavra, não é eu, é il. Linguinha atrás dos dentes frontais. Il. Rivedo ancora il treno. Allontanarsi. Ai, mas aqui tem dois L's. Por quê? Qual que é a pronúncia dos dois L's? Duas consoantes seguidas no italiano.
reforça a pronúncia daquela consoante. Então, aqui, a pronúncia é allontanarsi. Olha que eu fiquei aquele meio segundinho a mais puxando aquela pronúncia daquele L. Eu não disse assim, ó, allontanarsi, allontanarsi. Eu disse allontanarsi. Fica aquele meio segundinho a mais ali de pronúncia. Então, allontanarsi. E tu, que asciughi quella lacrima, CHE, tem o som de que. E o significado neste caso aqui é o mesmo, que. Você que enxuga aquela lágrima. Isso aqui é que significa que. Asciughi, asciughi. Este H entre a letra G e a letra I no italiano dá a essa sílaba aqui o som duro. Se não houvesse esse H, seria asciughi. O GI sem o H é GI. Para dar esse som duro de GI, precisa do H. Enquanto no português a gente usa o U, no italiano não. Se houver o U ali, depois do Q, por exemplo, enfim, depois do G, aquele U é pronunciado. Se aqui tivesse um U, seria GUI. GUI, não seria SHUGI. Para dar esse som GI, precisa do H ali. Entre o G e o I, tá bom? Ah, e essa outra pronúncia aqui, olha, o SCI no italiano tem o som do nosso CH, ou do nosso X, né? Sh, neste caso é chi, axugue, axugue, tem esse som aqui, tá bom? Ai, mas e o X? Não, o X não vai ter esse som. Ah, mas e o CH? Não, o CH tem outro som. A vantagem da língua italiana é exatamente essa. Existe um modo de produzir esse som, X, que é com SCI. Então, tu que asciughi quella lacrima. Tá vendo que eu disse que o U é pronunciado? Isso aqui não é quella, né? Como nós leríamos se estivéssemos lendo em português. É quella. Quella, tá vendo que o U é pronunciado, então quella lacrima, sílaba tônica no lá, como lágrima, lacrima, tornerò. Come è possibile un anno senza te? Aqui não tem segredo, o Z somente tem o som esplosivo, senza, senza, ok? Como que ele canta aqui? Rivedo ancora il treno. Allontanarsi tu, che asciughi quella lacrima, tornerò. Com'è possibile un anno senza te? E aí continua. Adesso scrivi, agora, adesso scrivi. Lembra que eu falei que o verbo se terminar com i? Se trata de quem? Com quem que ele está falando? Com tu. Então, adesso scrivi, agora escreva. Tu, aspettami, mi speri. Il tempo passerà. O tempo passará. Olha aqui, esse passerá também é futuro. Ah, mas você falou que termina com o. Então, em se tratando de io, termina com o. Se, por exemplo, eu dissesse eu passarei, é io passerò. Você viu, né? Eu voltarei, io tornerò. Neste caso, il tempo, terceira pessoa. Il tempo passerà. Então, isso é futuro, o tempo passará. Un anno non è un secolo. Un anno non è un secolo. Un anno non è un secolo. Tornerò, voltarei. Como é difícil, novamente, como é difícil, restare senza te. Isso daqui significa ficar sem você. No portuliano, a gente diria, né? Como que é ficar? Ai, meu Deus, como será ficar? Ah, só colocar o e final ali depois do verbo, né? Então, ficare. Nunca diga isso, porque isso daqui é palavrão no italiano. Isso é palavrão. Então, se você quer dizer com sentido em português ficar, no italiano, não diga isso, porque vai soar muito mal. Você diz restare, restare. Então, isso daqui significa ficar sem você.
Então ele diz: como é difícil ficar sem você, como é difícil restar senza te. Beleza? Ó, a dica foi dada. Marque aí, anote aí no papelzinho. E aí ele diz: sei la mia vita. Você é a minha, a vida minha, né? Aqui ele diz: la vita mia. Esse sei, o que que é? É o verbo essere no presente. O verbo ser. Io sono, eu sou. Tu sei, você é. Então ele diz: tu sei la mia vita. Quanta nostalgia senza te. Quanta saudade, ou quanta nostalgia. A gente tem a palavra saudade, então a gente vai usar e abusar, né? Quanta nostalgia senza te. Quanta saudade, ou quanta nostalgia sem você. Tornerò, tornerò, voltarei, voltarei. Agora a parte fonética é. Vamos ver aqui. Adesso scrivi sem problemas, como nós dizemos no português, né? Só não coloca o i aqui no antes do s mudo aqui, tá? Do s impuro. Não é scrivi, é scrivi. Scrivi. Depois aspettami. Tá vendo aqui a dupla consoante que eu disse que é só dar uma puxadinha a mais ali na pronúncia? Não é aspettami, é aspettami, aspettami. Il tempo passerà, di nuovo olha aqui, il tempo passerà. Un anno non è un secolo. Aqui nós temos de novo aqueles casos em que o som se torna único, né? Aqui em vez, não é um anno, mas é un anno, un anno. É como se unisse, a palavrinha ali terminou com o N. Então se une a outra palavra que é uma vogal, né? Começa por vogal. Então, ó, un anno non è un secolo. Non è, non è. Non è un secolo. Dizendo junto esse non è, fica non è. Un anno non è. Un anno non è un secolo. Tornerò de novo. Come è difficile, olha aqui, puxadinha no F, perché è dupla. Como é difícil, né? Ah, olha aqui, som do CI, gente. CI não se pronuncia no italiano si, como a gente está acostumado no português. O CI no italiano será sempre ti. Ti, essa é a pronúncia. Tem nada a ver com T, tá bom? Ti, CI. Como é difícil restare senza te. Palavra que começa com o R no italiano. É como se fosse a palavra que no português tem um R só no meio da palavra, né? Coração, coração, certo? No italiano, ó, a palavra começou, italiano não tem esse som de R aqui, a gente leria restare, né? Restare. Italiano é re, restare. Como é difícil restare senza te, o Z explosivinho. Sei la vita mia, sem segredos. Quanta nostalgia. O G também é explosivo, não é quanta nostalgia, tá? É quanta nostalgia, di, quanta nostalgia senza te tornerò. Vamos ver se eu lembro aqui essa parte é. Adesso scrivi, aspettami. Il tempo passerà. Un anno non è un secolo. Tornerò. Com'è difficile restare senza te. Ah, e agora começa, é tipo um refrão essa parte aqui, né? É cantado, tem um coro também. Sei la vita mia, quanta nostalgia. E qualcuno dice, senza te tornerò. E aí, continuando. Essa música é bem curtinha. Olha aqui. Ah, só uma interrupção aqui. Só uma interrupção. Eu compartilho a letra, a tradução das músicas no meu canal do Telegram. Então é só você procurar aqui na descrição deste vídeo o link para o canal no Telegram, e aí você vai poder ter o arquivo em PDF com a letra e a tradução dessa música e o link para a música no YouTube, ok? Agora vem uma parte em prosa com uma voz feminina.
Então ela declama, ela fala essa parte aqui, ó. Ela diz o seguinte: da quando sei partito? Esse da quando significa desde que? Desde que você foi embora. Sei partito é o verbo partire no passado. E lembra que eu disse antes que sei é do verbo essere, você é. Neste caso aqui, não, ele não funciona como verbo absoluto, como verbo ser. O verbo ser no italiano também é um auxiliar, ou seja, ele ajuda muitos verbos quando se deve fazer alguma construção no passado. Por exemplo, partire, né? Io parto, tu parti e lui o lei parte. Quando você quer falar que você partiu, io sono partita, então ali se usa esse essere, esse verbo essere conjugado no presente. Só que ele não tem a função de ser, mas ele tem a função de ajudante, de auxiliar. Ele auxilia esse verbo partir. Então, io sono partita significa eu parti, simplesmente. Esse palavrão todo para dizer eu parti, eu fui embora. Sono partita. Tu sei partito. Neste caso aqui, da quando sei partito, desde que você partiu. E lui ou lei é partita ou é partito. Ela partiu, ele partiu, ok? Neste caso aqui, ela está falando, tá vendo que é o sei, sei se trata de tu, só que aqui como auxiliar. Então ela está dizendo: desde que você partiu, é cominciata per me la solitudine. Aqui nós temos outro caso de verbo no passado. Cominciare significa começar. È cominciata, neste caso também aqui se trata do passado. Significa começou. É cominciata, mas por que aqui é sei e aqui é? Porque aqui ela está falando você, tu. Tu sei partito ou tu sei partita. Você partiu, certo? E aqui é cominciata que cosa? O quê? La solitudine, ou seja, não se trata de tu, mas se trata de la solitudine. Terceira pessoa. Então por isso é io sono, ricordati. Lembre-se, io sono, tu sei e lui o lei è. Neste caso, la solitudine è cominciata. A solidão começou. Então ela diz: desde que você foi embora, começou para mim a solidão. Intorno a me c'è il ricordo dei giorni belli del nostro amore. Intorno a me, in minha volta, c'è il ricordo. E se c'è significa simplesmente. Tem o quê? A lembrança, c'è il ricordo, tem a lembrança, dei giorni belli, dos dias lindos, dei giorni belli, isso daqui está no plural, outra característica do italiano, viu? Palavras, não estou falando de verbos, hein? O verbo terminando com isso, se trata de tu, no caso de palavras normais, de substantivos, adjetivos. Terminou com i, significa que está no plural. Então, ó, dei giorni belli, dos dias lindos. Se fosse no singular, como seria? Del giorno bello. Tá? Então, aqui, ó, isso aqui é plural. Dei giorni belli, del nostro amore, do nosso amor. La rosa che mi hai lasciato si è ormai seccata. A rosa che mi hai lasciato. Que você deixou para mim. Lasciare é deixar. Isso daqui é passado. Você deixou o passado. Ai, Ana Paula, mas você não falou aqui o verbo no passado. Precisa aqui do essere, né? Porque que é esse ai aqui? É o outro auxiliar. Calma, fique tranquila, porque na língua italiana são somente dois auxiliares, tá? Ou o essere, como nós vimos, tu, io sono, tu sei, lui è. Partito, né? E aí faz forma ali o verbo no passado. Dependendo do verbo, se usa o essere. Dependendo do verbo, se usa o avere, que significa ter. Assim como o essere, o avere tem um sentido absoluto. Por exemplo, eu tenho um par de óculos. Ho un paio di occhiali. Ok? Io ho. Isso aqui é o verbo avere. Eu tenho.
un cellulare. Io tenho un cellulare. Io ho un cellulare. Verbo avere. Io ho, tu hai, lui o lei ha. Certo? Como auxiliar, ele faz a mesma coisinha lá do essere, né? Então, tu hai lasciato. Ela está falando com tu, com você. Você deixou. La rosa que mi hai lasciato. A rosa que você deixou para mim. Mi hai lasciato. Si è ormai seccata. Já se secou. Esse ormai, nesse caso, tem sentido de já. A essa altura se secou. Neste caso aqui, já se secou. La rosa si è seccata. A rosa si seccò. Ed io la tengo in un libro che non finisco mai di leggere. Ed io, che è esse Dio? Isso daqui è só para formar un som bonito aí na língua italiana. A língua italiana tem disso. Quando existe a conjunção, esse e no italiano, o e é igual ao nosso e no português. Por outro lado, se a palavra seguinte começar por vogal, como por exemplo aqui, io, a língua italiana coloca esse D eufônico, só para formar, para não ter interrupção na pronúncia, na sonoridade ali, para não ficar eio, se diz edio, se coloca esse D, aí forma um som único, fica edio, não fica edio. O som fica único. Ed io la tengo in un libro. E eu a mantenho num livro. Tem muita gente que quer dizer que tem alguma coisa, fala assim, io tengo. Não. Esse é um verbo que existe no italiano, mas significa outra coisa. Tenere no italiano significa manter. Então, io la tengo, eu mantenho o quê? Se lá se refere à rosa, né? Eu mantenho a rosa. Ed io la tengo. E eu a mantenho. E num libro que não finisco mais de leggere. Num livro, e num libro que não finisco mais de leggere. Que não termino nunca de ler. Quanto à pronúncia aqui, vamos ver. Da quando sei partito, tranquilo. É cominciata, olha aqui o sei, som de ti. É cominciata per me la solitudine. Intorno a me c'è. Olha aqui o som, esse som. C'è il ricordo dei giorni, giorni, esse G è esplosivo, è giorni belli del nostro amore, del, non è de o, o de u, de o, no, è del, incosta a linguinha aqui atrás no palato aqui. La rosa, olha aqui R no começo de palavra, la rosa. Che, CH tem som do nosso que, né? Che mi hai lasciato. O H no começo de palavra no italiano é mudo, assim como no português. Então aqui é che mi hai, ai, simplesmente assim. Olha o SCI, aquele som do X. Shhh. Lasciato, que você deixou, né? Lasciato. Se è ormai seccata. De novo, dupla consoante, não tem segredo. Às vezes tem segredo só para identificar, mas isso vem com o tempo, fique tranquila. Mas é só dar uma ênfase ali naquela consoante. Não é cegada, cegada, é secada. Olha que eu fiquei aquele meio segundinho a mais. Secada. Edio, olha aqui, lembra? Um som único fica neste caso, com a palavra começando por vogal, depois do E. Edio. La tengo, no tengo, isso aqui eu tô falando pro pessoal de São Paulo, que a gente tende a falar desse jeito, tengo. Não tô entendendo, isso aí é pra mim? Não é la tengo, é la tengo, la tengo. É aberto o som aí desse E, essa vogal tem o som aberto, la tengo, tengo. La tengo in un libro che non finisco mai di leggere. Olha aqui. O som explosivo do G, sendo duplo, fica aquele meio segundinho a mais. Leggere, leggere. Leia comigo em voz alta. Essa parte é uma parte recitada. Da quando sei partito, è cominciata per me la solitudine. Intorno a me c'è il ricordo dei giorni belli del nostro amore. La rosa che mi hai lasciato si è ormai seccata. Ed io la tengo in un libro che non finisco mai di leggere. E agora a última parte da música. Ele diz assim, ó, ricominciare insieme,
Recomeçar insieme, juntos. Ti voglio tanto bene. Gosto tanto de você. Te quero tão bem. Ti voglio tanto bene. Il tempo vola, aspettami. O tempo voa. Mi speri. Tornerò, voltarei. Pensami sempre, sai. Pensi em mim sempre. Pensami. Olha que modo mais lindo de se falar no italiano. Como se no português nós disséssemos me pense, né? Ou pense-me. No italiano se fala. Oficialmente, na língua italiana, isso é correto. Pensa-me. Eu adoro isso. Eu adoro esse tipo de verbo. Pensa-me. Pense em mim sempre. Pensa-me sempre. Sai. Esse sai é aquele nosso sabe. Tu sai. Significa você sabe. Neste caso aqui, é uma pergunta retórica, né? Sai. Il tempo passerà. E o tempo passará. Sei la vita mia. Essa parte nós vimos. Você é a vida minha. Amore mio. Amor, meu amor. Quanta nostalgia, quanta saudade, quanta nostalgia. Un anno non è un secolo. Un anno non è un secolo. Senza te, sem você. Tornerò, tornerò. Pensami sempre, sai? Tornerò. Pensi sempre em mim, sabe? Voltarei. Agora, eu acho que a gente não tem segredo aqui com a parte fonética, porque a gente já viu quase todos os sons aqui presentes nessa música, sons diferentes. Então, lembrando, palavra começa com R, fica ri. Ricominciare, sei è ci, ricominciare. Insieme, ti voglio tanto bene, ti tem esse som. Aquele som do ti é com se, tá bom? É como se ricominciare. Isso aqui não é ti voglio, não. Ti voglio. Ah, e o GLI tem o som do nosso LH, do li, ti voglio tanto bene. De novo, né? Tanto, tanto. Não é tanto. Tô entendendo tanto bene. Não é assim, tanto. É tanto. As vogais são sempre abertas. Ti voglio tanto bene. Il tempo vola, aspettami. Sem segredos, aquela puxadinha no te, aspettami. Tornerò. Pensami sempre, sai? E il tempo passerà. Sei la vita mia, amore mio, quanta nostalgia. O GI è esplosivo. Un anno non è un secolo senza te. Z è esplosivo, senza te. Tornerò, tornerò, pensami sempre, sai? Tornerò, tornerò. Ricominciare insieme. Ti voglio tanto bene. Il tempo vola, aspettami. Tornerò. Pensami sempre, sai? E il tempo passerà. Sei la vita mia, amore mio, quanta nostalgia, un anno non è un secolo, senza te tornerò. Ai, aqui é um monte de gente cantando, agora tá pedindo demais. A pessoa aqui nem é cantora, fazia parte de um monte de gente. É isso, relembrando. Quer ter o PDF com letra, tradução e o link para essa música no YouTube, essa música maravilhosa? Eu vou mandar lá no grupo no Telegram, ok? Grupo Vita, Viver em Italiano. Você vai encontrar o link aqui na descrição deste vídeo. E pegue como um objeto de estudo esse texto, esse PDF. Compare as estruturas. Depois, leia em voz alta, falar em voz alta, praticar em voz alta ajuda demais. E depois, vai lá e cante você também, solte aí o gogó. Lembrando também que para mim será um prazer enorme te receber em todas as minhas redes sociais. Estou no Facebook, estou no Instagram, estou no Telegram e aqui no YouTube. Então, se inscreva no canal, deixe o seu like, porque isso é muito importante para que o YouTube continue distribuindo os vídeos, porque a gente sabe que está cada vez mais difícil. Então, assim, comente, deixe o like, que assim você ajuda o canal e terá sempre as aulas de italiano gratuitas por aqui, ok? E te vediamo alla prossima lezione, nos vemos na próxima aula. Um bacio!